Pessoal, eu acabei de acordar e vocês vão ver a minha rotina para o trabalho, então acompanhe o vídeo. Eu vou escovar os meus dentes, mas antes eu vou encher a banheira de água para não ter que tomar banho gelado. Eu vou escovar os meus dentes. Eu peguei aí a escova, eu não tava muito bem pra falar, eu não tava falando muito porque eu tava com muito sono, gente. Bom, agora eu vou tomar o meu banho. Passei uma máscara de cravos, como vocês viram, e passei essa bucha no meu corpo para tirar todo o suor da noite. Agora eu vou sair do banho, pois eu já tô um pouco atrasada pro trabalho. Pessoal, estou falando baixo porque o Luke tá dormindo, mas eu vou em buscar minha roupa. Eu tenho o uniforme da padaria, porém eu vou com uma roupa normal e lá eu troco para colocar o uniforme da padaria. Eu vou pegar a garrafa de água para colocar na bolsa porque não pode faltar. O café pela manhã também não pode faltar, então eu resolvi pegar um cafezinho da manhã, pois é muito importante. O café de hoje foi ovos com bacon e uma saladinha de alface e com meu cafezinho. Nessa hora não deu pra narrar, mas o Luke e eu estávamos nos despedindo e o Luke ia trancar a porta pra ficar tudo seguro lá dentro. Gente, como eu trabalho numa padaria, eu tenho que chegar lá às 5h30 da manhã para 6 horas. A padaria tá aberta, porque tem pessoas que saem para trabalhar esse horário, então a padaria tem que estar aberta e eu acordo 4 horas da manhã pra... Chegando lá, eu já vi que tinha pratos para limpar, então eu já me troquei para recolher os pratos e lavá-los e guardá-los em seus devidos lugares. Depois eu fui limpar a calçada da padaria e jogar os lixos fora. Depois eu fiquei vendo o dia amanhecer, pois é muito lindo. Esse horário é o horário de pico na padaria, então muita gente vai lá e é o horário que você mais tem que ter agilidade, pois são muitos clientes em um tempo só. E aqui na padaria só tem eu de atendente, pois os outros, o patrão não conseguiu manter devido à pandemia. Thank you.
depois desses dois senhores, eu fui lá e comecei a servir as pessoas que tomam café na padaria. E acompanhem aí. Bom, depois que as pessoas saem, elas deixam uma bagunça muito grande e eu tenho que limpar isso tudo. Depois, eu voltei para o balcão de atendimento e o meu chefe, no caso padeiro, falou que eu poderia ir embora, pois o movimento hoje ia ser pouco e para não ficar ali fazendo nada. Eu fiquei bem feliz, pois eu precisava fazer alguns vídeos. E, bom, se você quiser minha rotina de edição de vídeo, deixe aqui nos comentários. E foi isso, um beijo, tchau, tchau!